Nerd! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Dessa vez estou tentando trazer outros personagens para a nossa série de vídeos de Crash Bandicoot. Este é o último vídeo, algumas pessoas estão dando aleluia, outras estão provavelmente um pouco tristes, mas não tem problema, a gente volta com outras séries e outras tentativas de criar conteúdos serializados aqui nesse canal, desafios desse tipo, e aqui nós teremos Crash encontrando o Polar, que é aquele ursinho. Na minha história, aquele ursão gigante que a gente foge em uma das fases é, na verdade, a mãe do Polar, que ficou maluca por causa de alguma influência do Cortex. Por isso que ela saiu correndo atrás do Crash e destruindo um monte de coisas, e acabou até destruindo o vilarejo do Papu Papu. Isso é só na minha história, tá, gente? É o mundo que eu tô inventando. Então, o que eu decidi fazer nessa cena, eu procurei várias fotografias de cenas no gelo, no pôr do sol e nesse clima mais, assim, colorido do céu, pra ver que coisas e que influências a gente podia colocar nesta cena. Então eu peguei ali uns tons azulados e arroxeados, e que são tons mais frios, né? E fazendo aquele contraste forte com tons mais quentes, como a luz do sol ali naquele final de dia ou início do dia, dependendo, mas trazendo aí essa diferença de temperaturas na mesma cena. O que deixa isso muito propício, eu diria, para uma sensação mais emotiva e mais, assim, tensa, um drama, né? Toda essa parte de iluminação faz muita diferença na forma como a gente reage aos fatos que estão sendo mostrados ali pra gente. Eu queria também que essa parte toda mais próxima do Polar fosse mais fria e a parte, né, mais contrastando com o Crash fosse mais quente. Como se o Crash literalmente fosse trazer um pouco de calor pra a vida do nosso Polarzinho. Então, eu não sei exatamente se o Polar é um bicho que entende a língua dos seres marsupiais, mas o Crash também não fala muito, mas a ideia é que os dois se entenderam o suficiente para conseguir saírem juntos em uma missão para tentar parar o Cortex. Aí eu tentei, literalmente, usar quase que a mesma técnica de iluminação do desenho passado do nosso último vídeo, e é essa ideia de ter o Crash em um tom bem menos saturado e ter somente uma luz de fundo, uma luz de recorte ali, trazendo as saturações originais do personagem. Eu acho que isso funciona muito bem para você conseguir delimitar as cores que seu personagem deveria ter ali no ambiente em que ele está, mas sem deixar tudo estouradão e colorido o tempo todo, o Crash sempre com todas as cores dele, porque ele é um personagem muito colorido. E às vezes, para uma cena mais dramática ou trágica, esse tipo de cor pode ser tonalizado um pouquinho mais para baixo, que fica interessante. E a ideia também era tentar fazer o Polar de uma maneira que ficasse diferente, ou pelo menos interessantinho. Eu tentei pegar aquela pose dele sentadinho, que é muito comum no jogo, né? Porque em algumas fases, acho que no segundo jogo mesmo, o Polar fica na frente das fases em que ele pode te acompanhar, né? Ou você pode basicamente usar ele como uma moto, né? Então eu queria ter isso daí também. E o legal de desenhar o Polar é que ele é um bichinho branco, então a maioria das cores dele vão ser as cores que estão no ambiente, porque essas cores vão ter uma influência um pouco mais forte nele do que teria sobre um outro objeto ou outra coisa. Então eu tentei aí fazer o máximo possível que ficasse divertido, que ficasse interessante o Polar triste aí chorando a perda de sua mamãezinha gigantesca e malvada que quase destruiu metade do planeta. Então era essa a ideia. Então a próxima cena é uma continuação dessa, é meio que uma sequência, seria uma sequência dessas ações. E aqui a gente tem outro pôr do sol, basicamente no mesmo tempo, então a colorização vai ser bem similar. Porém, a gente vai ter umas pedras no fundo, umas pedras de gelo ou qualquer coisa, e o Crash e o Polar estão saindo em direção à sua missão, em sua aventura final ali, para pegar o vilão do nosso filme barra jogo fictício e imaginário que nunca aconteceu e talvez nunca acontecerá dessa forma. Ou não tem problema. Se alguém, vai que isso daqui chega em alguém algum dia, né, que trabalha na Naughty Dog, ou que vai produzir um filme disso, a Sony, uma Sony Studios, não sei, que pega, vai, alguém vai pegar isso. E talvez vai que, né, esse tipo de fanart aqui um dia sirva de referência pra alguma coisa, algum artista viu e falou, esse plano aqui ficou interessante, a gente vê num filme isso um dia, seria muito legal, seria mais legal ter crédito, né, mas pelo menos se eu der uma ideia que chegou no filme já seria fantástico. Outra coisa que eu queria era criar a noção de velocidade nessa cena. E uma coisa que eu vi há muito, muito tempo atrás numa revista ensinando a desenhar quadrinhos, não era quadrinhos, era cartoon mesmo.
era a ideia de que se você tirar o seu personagem que está correndo do chão e colocar ele no ar, a impressão que vai dar é que ele está na metade de um movimento, porque, lógico, personagens normalmente não flutuam em repouso, mas em movimento faz sentido você imaginar que aquele personagem está muito rápido, por isso que ele basicamente está planando ali, né, entre os seus pulos ou saltos ou corridas. Exatamente isso que eu fiz, eu coloquei ali a sombra bem mais abaixo da onde deveria ser e coloquei também o reflexo ali flutuando. Pensando bem, eu acho que essa sombra, eu acho que eu faria isso diferente hoje, essa sombra não tem motivo para estar exatamente abaixo dele, né? O reflexo ali e talvez uma sombra bem mais longe faria mais sentido do que isso que eu fiz aí, porque o sol tá batendo bem de frente com eles, a sombra seria bem mais esticada em um outro lugar. Mas, porém, né, esses desenhos já tem alguns meses, então, bom, de qualquer forma, talvez eu erraria isso ainda hoje, não tem problema, eu erro pra caramba. Então, o que importa é a gente chegar em algum momento que a gente consegue reparar isso de uma certa forma. Agora tem aí a última arte, pessoal, dessa série de vídeos. Eu tentei trazer mais um personagem, eu trouxe aí um daqueles Komodo Brothers, que são aqueles jacarés, basicamente, que são alguns vilões também do Crash. Eu não trouxe muitos outros personagens, eu queria tentar trazer eles em, sei lá, uma outra vez, fazer aí uns fanarts desse personagem. Agora eles todos ganharam, né, redesigns feitos pelos artistas da nova série de jogos aí do Crash. Nova série, né, o remake que eles fizeram. Então seria muito legal eu criar uma arte dessas, eu adoraria fazer isso, só pra treinar e ver o que eu consigo desenvolver em cima. Mas ainda assim, tem algumas opções de design que eu não gostei muito. O Jingodai eu gostei bastante, o Tiny eu acho que ficou muito bem feito. O Cortex pra mim é o melhor redesign, assim. O Cortex é sensacional, apesar que o Cortex ele já vem sendo retrabalhado durante os anos, faz um tempo, né? Vários jogos do Crash que saíram, ele tinha uma posição bem principal, então o Cortex eu meio que tava acostumado a ver uma cara dele já retrabalhada. Mas é bom ver isso, o Neo Jean é um dos que eu queria que tivesse, eu queria que fosse diferente. Eu gostava de como no 3D antigo os personagens eram mais quadradões e eles adaptavam isso pro contexto do jogo, pra história do jogo, pra fazer com que, como se eles tivessem, vamos dizer assim, características mais cartunescas. Então, como eles não tinham muita possibilidade pra criar muitos polígonos ali na cara, eles faziam uma cara mais divertida, mais puxada, mais cartoonizada, mais exagerada. E eu gostava muito disso no Neo Jean e alguns outros personagens, vamos dizer assim, humanos que tinham no Crash. Mas, infelizmente, eu achei que eles ficaram um pouquinho tradicionais. Eu não sei. Eu não gostei muito do redesign. Eu queria algo um pouquinho mais ousado nessa parte. Mas não tem problema. Eu acho que ficou ainda assim algo muito bom, muito decente, muito digno dos nossos jogos novos aí de Crash Bandicoot, que eu não posso jogar, mas posso assistir. O que importa é que a gente tá pelo menos podendo ver, né? Numa época antiga, onde não tinha gameplay, a galera não compartilhava as coisas, porque não tinha internet banda rápida, e assistir um vídeo era impossível. Ou você comprava o jogo, ou você tinha um amigo que tinha o jogo, ou você dava algum outro jeito pra ver o final de uma história ou coisa assim. Eu lembro como eu adorava jogar Tekken, simplesmente pra poder ver a história dos personagens quando você zerava com o personagem, né? Cada vez que você matava e chegava no chefão, poder ver aquele filminho daquela animação 3D esquisitíssima, né? Animação 3D estranha de, sei lá, 1 minuto e meio. Eu não sei quanto tempo que durava aquilo, mas parecia que era muito curto. E eu acredito que era mesmo. Então, é muito legal poder ver essa mudança nos tempos e acompanhar esse dos jogos que foi, com certeza, um dos primeiros que eu joguei na minha vida. E é muito bom ver tudo isso mudando e trocando e evoluindo, né? Eu acho que é sempre legal quando a gente tem essas adaptações. E eu espero que a gente consiga ver jogos novos mesmo, com novas histórias, que ampliem esse universo e leve isso pra uma outra direção. E não somente esses remakes, né? Vamos torcer aí pra ter algumas coisas novas no futuro. Quem sabe tem mais chance e mais público e mais coisas pra acontecer com Crash Bandicoot ainda na história dos games. E estes são os nossos 3 últimos desenhos para finalizar a nossa série de Crash Bandicoot. Aqui com Crash encontrando um polar triste porque, né, a vida acontece. E os dois destemidos saindo para uma nova aventura aí. Os dois voando em direção ao pôr do sol para
sei lá, fazer alguma coisa, não sei o que, eu não pensei muito bem. E aqui eu queria só mesmo introduzir um outro personagem, nem que fosse de uma maneira bem leve. Temos ali um dos Commodore Brothers no fundo ali, espreitando o Crash. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido essa série. Pra quem não gostou muito, me perdoe, eu vou tentar trazer mais coisas que tenham a ver com seus gostos. A gente se vê, pessoal, no próximo vídeo. Valeu e falou!